Nivea, SPF 30 facial, hidratante, protetor solar, controle de brilho e oleosidade, pele mista a oleosa, textura leve em gel creme, rápida absorção, fórmula oil free, protege contra raios UVA e UVB, algas marinhas, 50 gramas. Oi, tudo bem? Eu sou a Débora e hoje eu vim aqui fazer a resenha deste produtinho, que é o hidratante com fator de proteção solar da Nivea. Bora conferir? Então, bora lá. É, começo do mês, agora de junho, eu comecei, né, a assistir bastante vídeos de cuidados com a pele. E fazia um tempo que eu para que eu não cuido, fazia um tempo que eu não cuido da minha pele. Eu tô só no sabonete próprio pro rosto, com um protetor solar de dia e à noite passando um hidratante conforme eu favoritei no mês anterior. Então, eu resolvi que eu queria, depois de tanto ver vídeos de cuidados com a pele, eu vi que mesmo a pele oleosa, ela precisa ser hidratada. Uma informação que eu já tinha, mas que eu não levava tão a sério. E aí, né, os 30 estão aí batendo na porta. Eu resolvi cuidar melhor da parte de hidratação da minha pele. Como eu gosto de produtos práticos, normalmente dois em um ou mais, eu optei por um hidratante que tivesse fator de proteção solar, mesmo porque no dia a dia eu acho meio chato, porém em alguns casos necessário, passar hidratante, protetor solar e aí por diante vai. Então fui na farmácia, diante daquele centenas de produtos, eu achei um de marca conhecida e que cabia no meu orçamento, que foi esse aqui. É, o valor dele foi R$ 32,90. Eu comprei ele na Drogaria São Paulo. E bora lá, o que a marca promete: Nivea Facial Hidratante Protetor Solar Controle de Brilho e Oleosidade, enriquecido com algas marinhas. Fórmula leve e livre de óleos, com alta proteção solar, desenvolvida especialmente para a pele brasileira. Pele brasileira, né, que normalmente é a pele mista ou oleosa, a gente tem bastante tendência à oleosidade aqui na zona T. Fórmula leve, realmente ele tem, já mostro pra vocês. E com alta proteção solar, que eu também concordo, porque eu que estava procurando um hidratante com fator de proteção solar, a maioria não chega a 30, e os que chegam a 30 é bem mais caro que o meu orçamento, né? Então, eu fiquei bem satisfeita com isso, porque para mim um fator de proteção solar menor que 30 no rosto é igual a nada. Eu acho que minha pele só tá bem cuidada mesmo, só tá bem protegida. Se for de 30 para cima, então eu estou dentro do meu mínimo aceitável. Absorve rapidamente, deixando a pele com uma sensação de hidratação, duradoura e toque seco. É, ele absorve rapidamente, mas não é aquela absorção que passou, secou, sabe? Dá tempo de espalhar bem, dá tempo de dar uma voltinha pela casa, aí ele seca. Deixa assim a sensação de uma pele hidratada. E quanto ao toque seco, eu não senti o toque seco. Ele não fica tipo grudando, tipo algumas horas depois você. Algumas horas, né? Alguns minutos depois você consegue esquecer que você passou o produto. Não deixa aquela sensação pesada na pele. Mas o toque seco eu não achei. Isso, vamos frisar que eu moro em São Paulo. Nós estamos no inverno atualmente. Comecei a usar ele no outono. E eu não vi esse toque seco. Acho que para quem mora em algumas regiões mais quentes do Brasil, também não vai funcionar. Se é o toque seco que você tá procurando, tá? Mas nesse clima que eu estou vivendo atualmente, tem suprido as minhas necessidades. Com fator de proteção solar 30, filtro UVA que protege contra ação de sol e envelhecimento precoce da pele. É, a marca não especifica aqui qual que é o fator de UVA dela, tá? Que o produto tem. Sua fórmula com algas marinhas controla o brilho e a oleosidade da pele. Quanto a controlar o brilho, a pele ela fica com uma sensação de pele boa. Ela fica com uma viscosidade natural, sabe? Viscosidade que fala? Viscosidade? Ela fica com aquela saúde natural de pele. E também, realmente, eu não senti a pele mais oleosa com ele. Lembrando que estou falando agora atual do clima de outono e inverno. Contém vitamina E e antioxidante para uma pele mais saudável e bem cuidada. Então, é isso que a marca promete. Então, o produto é esse aqui.
Ele vem nessa embalagem de plástico. Com essa tampinha de abre e fecha. A minha quebrou o negocinho que ficava aqui, que enfia aqui dentro e evita essa lambança toda. Acredito que quem tenha quebrado seja a minha menor aprendiz, né? A Bebela. Mas tô conseguindo usar normalmente. Então, eu vou fazer a aplicação dele aqui com vocês, porque eu lavei meu rosto agora e não passei nada. Então, é mais ou menos essa quantidade aqui que eu uso. Acho que um pouquinho mais. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ele realmente, ele não é oleoso. Não vejo oleosidade nesse produto. Então, bora lá. Ele bem branco. Lembrando que a... Lembrando, não precisa nem lembrar, né? Minha pele morena. Você vai passando assim, ele absorve rápido. Ele não fica esbranquiçado, gente. Isso pra mim já é ótimo. E ele tem uma fragrância que a mim agrada. Mas eu já vi gente reclamando do cheirinho dele. Lembre-se sempre de hidratar o pescoço também. Então, ó, desliza super fácil a aplicação dele. Não é aquela aplicação seca. Então, ó, logo que eu passo, eu ainda sinto a pele com ele. Ainda mais porque o cheiro demora um pouquinho a absorver, sabe? Então, ele deixa a pele um pouquinho grudentinha nos primeiros minutos aí de aplicação, mas logo some. E com esse hidratante, o que que eu posso falar? Eu já fiz uma coisa que eu não era acostumada a fazer. Normalmente, quando eu vou fazer uma maquiagem, eu passo protetor solar e taco a maquiagem por cima. Ou às vezes eu nem passava o protetor solar, que era porque eu não queria deixar a pele oleosa, tipo, cuidado zero, né? E tá com a maquiagem por cima. Com esse aqui, eu já fiz maquiagem com ele. Então, tipo, eu passo ele, hidrato a pele antes da maquiagem. O que é o certo a se fazer se você quer uma maquiagem mais bonita e mais duradoura. Então, eu hidrato a pele antes e passo a maquiagem. E a pele não fica oleosa, a maquiagem não fica desmanchando, derretendo. Lembrando, mais uma vez, que estou falando do clima outono e inverno. Não sei como ele se comportaria no verão, tá? Mas para esse clima tá sendo bem gostoso. Então eu passo ele logo depois da minha higiene, com o rosto, né? Com a pele do rosto, lavo. Aí, ó, vocês percebem? A pele tá com um brilho natural, ó. E sinceramente, falando assim abertamente. Não tá com cara de pessoa que acabou de sair do banho, não. Tá com cara de quem deu uma suadinha, ó. Por mais que eu não sinta a pele suada, não sinta a pele suja, a pele não dá aquele toque seco, ela fica. Não sei se dá pra vocês ouvirem. Fica meio preguentinho. Vou fazer com a mão tá suja, né? Ó, aqui tá suja não, né? Tá com um vestígio de produto. Vou fazer com o dorso. Tipo aquele velcrinho, sabe? Demora um pouquinho pra absorver total. Então, por mais que eu sinta a pele limpa, sinta a pele hidratada, não sinto a pele pesada, a aparência que fica é de uma pele de final de dia, sabe? Quando você sai, você acorda, toma seu banho, dá uma volta ali no centro, volta. Então, é esse o resultado que ele dá na pele. É um produto que agora pro outono e inverno. Eu acho ok, essa sensação de rosto de dia a dia não está me incomodando, mas pro verão com certeza não vai dar certo. Então é isso. Essa é minha resenha sobre este produtinho aqui da Nivea. Indico ele para quem está começando os cuidados com a pele agora, para quem tem menos de 30 anos de idade, porque a lista de ingredientes dele é muito grande. Ó, a lista de ingredientes dele é realmente muito grande. Então, por ter essa lista tão grande, ele contém sim, parafina, essas coisas que maqueiam a pele, que não tratam sua pele de dentro para fora, e sim apenas dá aquela camuflada no geral. A forma de hidratação deles, existem dois tipos de hidratantes.
Existe o hidratante que vai entrar na tua pele, vai mudar, vai fazer de dentro para fora, e existe aquele que apenas camufla a parte de fora, impedindo que a pele perca água, que é o que esse hidratantezinho aqui faz. Então, para você que está começando seus cuidados agora, que tá, vamos lá, de adolescente para antes dos 30, é um produtinho ok. Eu pretendo procurar outros, ou seja, teremos mais resenhas aqui no canal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esqueça de deixar o seu joinha. Curtiu, se identificou? Se inscreve aqui no canal e veja mais vídeos semanalmente. Fiquem com Deus, um beijo e até a próxima!